Fala, férias, let's together, né? Curti meu quarto, né? E a janela, sem a cortina. Então, conforme o galo canta, eu acordo junto, com o sol já fritando, você já dá aquela, né? E vai. O sofá tinha mais ou menos 20 anos, assim como toda a decoração da casa. Então é necessária a mudança. Então meu quarto, só de adesivo, tinha uns 500. Para remover tudo aquilo, eu tive que até arrancar tinta. Então tô pintando tudo, vou fazer umas prateleiras luxo lá, eu não. Verison and Gileson estão pintando. Fiz um vídeo com eles também, que eu fui buscar o ferro que eu quero fazer a mão francesa ali com inox para colocar os macacões. E só risada, né? Vai virar um assunto de montinha. Eu os zoei muito e ele gosta também. São dois filhos, agora dois filhos meus agora. Peguei para criar. Os caras são muito coração. Então, é bom, o vídeo é bom. É muita asneira. É aquele vídeo que você gosta, para dar risada, para se divertir. E eu queria muito agradecer vocês pelas mensagens no vídeo da corrida, da queda, né? São mensagens positivas, mensagens que me motivam. E eu sempre falei que eu nunca acelerei sozinho. E quando eu falo isso, tá comprovado pelo vídeo, tá comprovado pelas mensagens que vocês mandaram no Instagram, né? As mensagens de força no Instagram também, do Face, WhatsApp e tal. Então isso é comprovado. Eu fico feliz por saber que sou querido por vocês. Porque a recíproca é a mesma. Então assim, só que eu sou xarope, né? Eu fui andar de moto domingo, no evento da X-Moto X, porque eu não gosto de cair e não subir na moto. É que ali não dava, eu não conseguia mais. Porque segundo logo eu desloquei e ele saiu e voltou. Então deu estiramento, deve ter dado uma rompida leve aí e tal. Quarta-feira eu vou no médico. Eu retorno agora com as imagens para saber o que realmente vamos fazer. Eu espero que não seja cirúrgico, porque eu não tô a fim de entrar na faca de novo. Vamos recuperar na fé, na força, pensamento positivo, que é o que domina o negócio, e vai ficar tudo em ordem. Eu já tô bem. E eu fico louco quando eu caio, não levanto e não subo na moto e não piloto de novo, né? Eu fico mal, velho, porque tipo, tem que apagar do HD. Pior coisa que tem é você cair, não levantar e pegar sua moto. Isso é muito ruim, né? Então eu não gosto de dar essa reversão. Aí, meu, eu acabei indo, peguei a moto, carreguei, peguei o barba, meu, fomos pro evento da X-Moto X lá. Foi animal, obrigado pessoal do Rio aí também que acompanha, que deixou um abraço lá, que se divertiu. Valeu, foi bom pra caraco, a todo mundo que tava lá. E aí não aguentei, né, meu, meti o macacão e fui embora. Meti um neoprene aqui, amarrei o braço e foi que foi. Vou até pegar uma imagem que o Marcelo postou aí, que ele gosta, né, meu, que eu sempre me pego com ele, que a gente se diverte nos treinos de fim de dia. Como eu não levei a câmera porque era uma coisa que é pra mim, né? Então eu preciso estar bem comigo mesmo. Eu tava experimentando, vendo a dor, vendo como é que é e tal. Então é uma coisa que eu fiz pra mim. Como ele filmou, eu queria mostrar pra vocês que tava em cima da moto, entendeu? Então nós estamos aí. Agora é só esperar pra ver, porque eu ainda não sinto esse ônibus 100% seguro. Não tenho muita experiência na chuva, né? A câmera, vocês não estão ligados, a câmera sempre desliga na corrida, né? Ela ficou ligada, ela filmou a corrida inteira e filmou os caras carregando a moto também e tal. Então, tipo, com a câmera escondida, os caras. É bom pra caralho também. Vou. Toma o vídeo aí pra você ver um pouquinho. Vou levar pra onde? No próximo drag. Como é que chama onde nós deixamos aquela outra? Vistoria. Vistoria. Vamos acompanhar aqui. Pois aqui, ó. Quer dar uma beira aqui pra mim? Não tá travada não, né? Não, aperta na embreagem. Eu apertei a embreagem. Você vem do lado aqui agora. É. Nós vamos ter que levantar. Vamos pegar na bengala dela aqui, melhor. Um, dois e já. Ela é a minha. Puta que eu tô lá pariu. Isso aí, é ó, segura aí, hein? Aqui tá. Segura aí, peraí. Ó, aqui tá. Aqui tá. Tem que subir uma. Você as coisas aí? Vai. Ah, não. Se você virar o guidão pra lá, você me derruba. Deixa não, ela não. Reta. Aí. Um, vai. Dois, três e já. Mais um tranco aí, né? Vai pro
dois lá, vamos carregar as outras motos primeiro, depois nós carregamos. Aguenta aí. Que ferro frio da porra, bicho. Gelei a bunda ali. Deixa eu ficar assim, ó. Apoio aqui, ó. Ai. Tá se garou aí, né? Tá foda, hein? Tô. E eu esqueci a minha luva, ó. Tá congelando. É, eu... é lá, velho. O outro, velho. PH, Thiago. Tá descendo. Quatro motos tá indo, dois, por favor. Abra o portão aí. Bora aí. Sim, filha da puta, eu redabri o portão e ficar olhando. Caralho, molhado todinho aqui, bicho. Eu acho que vai me esconder assim, ó. Ó. É? Fica assim, é. Ó. Fica assim, ó. Que nem o Kiko, ó. Rapaz, essa garoinha tá foda, hein? Tá, meu. Minha mão tá congelando, peraí. Ô, deixa a luva aqui dentro da caminhonete, pô. Você deixa lá no caminhão. Ficou lá uma mão lá. Então, fica lá, deixa aqui dentro da caminhonete. Gostou, filho? Câmera escondida da moto? Então tá bom. Eu não consegui bem na sexta-feira por motivos de problema eletrônico, resquícios do retificador ainda, foi o kickshifter, o sensor de velocidade, resolvemos pro sábado. Sábado choveu bastante. Por exemplo, filhos, na chuva, né, eu tenho quatro corridas. Eu tenho Interlagos que eu caí, Interlagos que eu fui bem, que eu não caí, Santa Cruz do Sul que eu não caí, e essa de Interlagos que eu caí. E contando com as corridas, porque corrida também é treino, né? São três treinos, então são sete vezes na chuva. É pouco, preciso aprimorar mais. Eu estava muito confiante com o sábado, que foi 10. O sábado foi 10, então eu estava confiante. Fiz uns testes, me dei bem, me acertei com a moto, estava tudo luxo. Só que eu não me atentei que nas corridas passadas, nas corridas anteriores à minha, não passadas, anteriores à minha, tipo da Ninjinha, da Superbike mesmo, um monte de gente caiu no S e caiu na segunda perna do S, que é onde eu caí, e no laranja. Ou seja, ali a aderência estava comprometida. Eu fiz a volta, abri a volta, né? Passei ali, estava em ordem. Volta de apresentação, passei ali, estava em ordem. Eu achei que a pista estava boa. Estava numa posição legal, larguei bem. Vi a oportunidade de passar alguns na primeira e segunda perna para tentar acompanhar o primeiro pelotão, que é o pelotão ouro, né? Então, eu arrisquei e errei. Não devia. Devia ter sido mais cauteloso, devia ter sido menos confiante, né? Uma vez que eu não tenho a experiência ainda da chuva em mim. Eu sei andar na chuva. Se não tivesse valendo nada, não tinha caído. Não tinha, eu ando, mas... No campeonato você quer ir bem. Você quer fazer, toma no box da Castrol, tá tendo aquele namoro, vamos ver. Então, a ideia é ir bem. Existe uma cobrança. Assim como existe uma cobrança minha também, e existe uma cobrança, quer queira, quer não, por vocês também. Pô, teve cara que foi me ver na chuva. O cara foi lá na chuva, velho. Não só, vários que foram lá. Inclusive um beijo pra todos vocês que foram na arquibancada, no box e tal. O cara saiu de casa na chuva num domingo pra ir assistir a corrida pra me ver. Tem cara que vem na internet só pra me ver, entendeu? Eu quero ir bem, eu quero fazer uma corrida top pra vocês. Eu quero, entendeu, representar vocês da melhor forma possível. Mas os 50 que estão lá dentro, é tudo fodido. É tudo bom, meu. Não tem neném, não tem burro lá dentro. Entendeu? Não tem. O cara que tá virando lá atrás também... É cara que já andou comigo há 3 anos. Então o cara sabe o que tá fazendo. Você entendeu? É que o cara, meu... Tem cara que às vezes tá lá, gosta mais por hobby. Tem uns que levam mais profissionalmente, não sei o quê. Tem cara que... Pô, o cara caiu, o cara é pai, é os filhos, é a mulher, é o trabalho, né? Tipo, então tem tudo isso aí. É complicado, você entende? Então, tipo, tem que respeitar. Eu quis arriscar, fui burro, errei, né? Burro no sentido assim... Eu não me arrependo do que eu fiz, mas aprendi com o que eu fiz. Então, tipo assim, eu precisei fazer essa pra entender e falar assim, meu, próxima vez, segura a onda, passa no setor que você tem facilidade de passar. Essa era a ideia, né? Me perguntaram, por que que eu caí? Porque ela tava muito inclinada, tava sem aderência ali, e eu acelerei. Acelerei pelo, mas acelerei. E aí foi isso aí, muita inclinação e tal. Tem um outro onboard, que eu vou pegar do Cristiano, que ele até falou, tem um outro take, dá uma olhada só. Vê como eu tava mais rápido que a galera. Então foi isso aí, foi a confiança em excesso. Inclinei bastante. É isso. Me perguntaram do controle de tração. Na chuva, lógico que é importante. Tem pilotos nas 600 que usa. Eu nunca usei. Eu não tenho controle de tração. Nunca usei ABS. Não tenho. Na pista não se usa ABS.
Então assim, controle de tração na chuva é essencial. Mas o que eu faria? Eu, Vitor, o que eu faria? Durval. Vitor foi boa, né? Durval. Como é que é Vitor? Eu pensei bem e falei assim, meu, é que eu uso o punho rápido muito curto, por causa da minha mão. Eu devia ter deixado o punho rápido mais perto do original, pra ficar com a sensibilidade um pouco maior, então não dar aquela pancada no acelerador, porque o punho rápido também tem essa. E devia ter alongado ela um pouquinho. Deixado ela mais alongadinha pra tirar um pouco mais de torque. É isso que eu vou fazer na próxima. E já era. Tá bom, filhos? Então eu vou colocar os outros vídeos aí. Tem o vídeo não sei o que, tem o vídeo assunto de Montinho Perils, tem não sei o que, tem tudo aí. E nós estamos together. E eu queria falar que eu tô bem. E é isso. Eu não tô tendo tempo de responder todos os comentários. Eu tenho já alguns e-mails que eu separei para o Durval Responde. E tá sim, tamo aí. Então eu não tô conseguindo responder a galera nos vídeos, mas eu tô acompanhando tudo. Tamo junto, eu sou sozinho, eu que alimento todas as minhas redes sociais. Teve muita gente que até postou assim, que, pô, o cara que apareceu no não sei o que, o cara que foi no acelerado, o cara que continua sendo humilde. Uma coisa que eu aprendi na minha vida, filhos, é que nada na minha vida foi de graça, nada na minha vida caiu no céu, e eu sempre batalhei pra ter minhas coisas. E eu principalmente sei de onde eu vim. Então não importa quantos inscritos eu tenho, não importa onde eu saia, eu nunca vou mudar o que eu sou, porque essa é a minha essência, e eu aprendi assim, e eu nasci assim, e vou morrer assim. Então respeito sempre caráter, honra e honestidade. E verdadeiro. Isso se constitui Durval Careca. Beleza? Então não se preocupem em relação a mudar minha humildade, porque eu não vou mudar. Eu sou igual, sempre. E vocês me fizeram chegar até aqui. Então eu sou grato por vocês. Tá bom, filhos? Um beijo. Let's together.